Olá pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Pessoal, você está no canal Vida no Sertão Nordestino. Você está acompanhando aqui a chuva, muita chuva, chuva benção de Deus, pessoal. Chuva benção aqui, que Jesus aqui está mandando muita chuva aqui para nós aqui, ó. Muita benção de chuva para a natureza. Olha aí, pessoal, para vocês verem que bonito aí, ó. Muito bonito aí. A chuva aí, ó. Olha aí, começou a trovejar agora, pessoal. Tá chovendo bastante. Aqui tá só alegria, só ouro aqui no sertão nordestino. Olha aí, tá chovendo bastante. Depois de uma seca braba aí, pessoal, muito tempo aí sem chover. As plantações tudo seca aí. Graças a Deus. Deus mandou bênção. Chuva de bênção de Deus aí, ó. Chuva bênção de Deus. Olha aí, você que chega, tá chegando até aí, pessoal, você não esquece. Dá um combustível a mais pro seu amigo de peixe. Combustível mais a mais. Se inscrever no canal, comentar e compartilhar. Não saia desse vídeo não sem comentar não, pessoal. Comenta aí, pra você estar dando engajamento aqui pro seu amigão de peixe na plataforma do YouTube. Você chegou até aqui, muito obrigado, fica com Deus, aqui tudo é real, nada é fica, aqui é só ouro. Olha a chuva! Tchau!